Você sonhou que o cachorro alheio mordeu o seu cão de estimação? Tem uma pessoa que teve um sonho nesse sentido e compartilhou conosco, diz o seguinte: Sonhei que tirava minha cadela vira-lata de porte médio, branca e preta, do quintal e colocava ela presa na frente da minha casa, embaixo da janela da sala. E a cadela da minha vizinha, uma pastor alemã, preta e caramelado de porte grande, peluda e bonita. Vinha e mordia a minha cadela do lado esquerdo, na costela. Pode interpretar, por favor? Bom, quando nós nos volvemos a uma fonte espiritual, nós recebemos magnetismo, nós acabamos sendo impactados, influenciados. A nossa psique sofre um golpe porque ela passa a seguir arquétipos de algo que nos é selecionado lá dentro do HD mental. Quando você se dirige a uma igreja, a uma religião, a um benzedor, a um site de evidência online, etc., você tem que ficar muito atento porque as falanges, os poderes que atuam por trás das vertentes espirituais, elas Aqueles poderes vêm lá no seu HD mental para fazer uma reformatação dele, reprogramar. O que, que está acontecendo nesse sonho aqui? Você está oprimindo gente que ajuda você. Você está sendo macabro com pessoas aí que foram colocadas no seu caminho para fazer o bem para você. Mas você não tem consciência de que você está fazendo isso. O seu perispírito, quando você dobra, quando você dorme à noite, o seu perispírito ele se desdobra e ele sai do corpo. Só porque o seu perispírito à noite está se desdobrando, mas não está fazendo coisas positivas. Está preparando a vingança. Coisas negativas e macabras, inclusive para pessoas que você deveria proteger com todo o seu amor, com toda a sua gratidão. Quem é esse cão de estimação que você tem? Alguém também por quem você deveria ter zelo. Porque é o seu cão de guarda, é o seu cão de estimação. Você também tem a obrigação de zelar por ele. Fazer com que ele fique bem. Aí você vai lá na frente da casa, coloca ele amarrado debaixo da janela. Então, além de você não estar atento ao entorno, você está desinformado. E você está agindo ali sob um tipo de hipnose. O que, que fez você colocar aquele cachorro lá na frente da casa desprotegido? Você não pegou informação. Você agiu ali sem medir consequências, sem ponderar os riscos. Mas quem é aquele cãozinho? É alguém que é bom para você. É alguém que já ajudou você, inclusive. É alguém que é fiel, sim. Mas você não vê nada de fidelidade. Então você está atuando no cenário da vida desperta e está influenciando negativamente pessoas às quais você deveria ter o maior amor. Mas, como eu estou falando, você talvez nem está nem perto de saber disso. Porque você, lá dentro da parte subconsciente da sub -sí, que tem umas influências lá. Ali, você tem o seu HD mental selecionado para proceder de, um, de uma certa forma. O seu comportamento ele é determinado, ele é pré-determinado pelo programa que está dentro do seu subconsciente. Mas tem algo que está impactando lá dentro. Fazendo com que você tome decisões que prejudicam terceiros, terceiros que deveriam ser de sua estima, e também da sua mais alta confiança e credibilidade. Aí esse cão ali do vizinho, que vem e molde o seu cão, representa ali a sua dureza de coração. Como eu já falei, isso pode acontecer quando você vai, por exemplo, numa evidência online, começa a ver toda uma transconfiguração dos eventos mentais, emocionais. Aí você acaba automaticamente mudando o seu comportamento, o seu ponto de vista passa a ser diferente, a forma como você olha para as pessoas. Você pode ficar muito exaltado, muito irado. Você pode se concentrar demais num ponto de vista que não produz nada. Por quê? Porque tem algo espiritual invisível comandando o seu pavilhão mental. Você pode absorver esse tipo de lapso tão negativo também numa religião, num centro espírita, num benzedor. Tá? Cabe a você raciocinar, ponderar o que que você anda frequentando. O que que você anda acessando na internet? Mas alguma coisa você está fazendo que está conduzindo a sua psique de uma forma muito negativa, gerando karma para você. Porque as coisas que acontecem podem não ser sua culpa, mas são sua responsabilidade. A sua psique, o seu mental, é de sua responsabilidade, como a forma como você Conduz a si mesmo, vai impactar, é claro, no seu mental, na sua psique. E ali precisa ser feita uma revisão, você precisa parar para pensar: será que eu estou andando com gente boa? Será que eu estou ouvindo gente boa? Tá? Porque magnetizado positivamente você não está, porque você está agindo de uma forma traiçoeira. Quem é o dono que colocaria o próprio cão na frente da casa para correr riscos? Né? Porque você ali não ponderou nada. Então você não está pensando em terceiros. Esse cão pode representar ali os seus amigos, os seus familiares, pode representar ali as coisas positivas que você tem consigo mesmo, as coisas, os seus ideais, as suas capacidades, a sua autoconfiança. Então tem algo ali que está violentando a sua autoconfiança, inclusive o seu eu interior. E isso acontece muito. Muitas vezes as pessoas começam a servir uma religião e elas começam a atacar os demais do entorno. Aí realmente como uma briga de cão, começa a ver tudo errado, começa a fazer ali rodeios mentais. Que até inclusive levam a pessoa para resultados ruins. Então, nesse sonho, você tem problemas com pessoas que deveria proteger e amar. Você está agindo inconscientemente no sentido de prejudicar quem não merece. Prezado internauta, aqui em cima no card deste vídeo eu tenho a playlist Sonhos com Cães dê uma olhada porque os índios vêm a somar na busca pelo aumento do seu saber. E existe mesmo uma espécie, aliás existem muitas falanges de espíritos extremamente traiçoeiros, sujos, egoístas que atuam através das religiões, através dos benzedores, através dos centros espíritas, tá? Não é porque a pessoa pega uma religião que ela está isenta, tá? pesquisa da verificação da comprovação tá prezado internauta eu quero que você alargue um belo sorriso no seu rosto mesmo quando eu não conseguir responder a um comentário seu porque eu leio a todos os comentários mas nem sempre é possível responder a todos mesmo que eu não responda o seu comentário você está recebendo luz no seu pavilhão mental você se torna iluminado mais e mais à medida que se permite iluminar. Porque o escopo espiritual do meu trabalho aqui no YouTube compreende o bem para todos indistintamente o amor cristão e não todo poderoso só para um ou só para mim ou só para um grupo de pessoas. Então somente por esse poder de empatia você sai sim do meu canal poderoso para fazer frente às adversidades que estão dentro da sua psique tentando levar você para vergonha e desonra e para as perdas sociais. Porque, como eu já falei, embora eu não responda ao seu comentário, mas você ainda assim está sendo impactado positivamente no seu astral. A partir do momento que você passa a frequentar o meu canal, as coisas negativas terão que se dissolver. Elas terão que sair do seu pavilhão mental, deixando você livre, para ser você mesmo, aqui na terceira dimensão, aqui no planeta Terra. Obrigado por o seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho para me seguir, porque quem me segue, segue o bem, e bote um sorriso largo no seu rosto, porque se você chegou no meu canal, é porque você, vocês são os sonhadores mais amados da Via Láctea, porque o meu trabalho eu faço sempre com muito, muito amor. Muita gratidão mesmo por assistir aos meus vídeos.